Lots of purpose. Yeah, it's a robô que a gente fez. Esse aqui, ó. Esse é o que a gente fez. Ele vai ter que ganhar a luta igual do Hiro do filme. Ó, pegou aqui. Four A buttons. He made one. Two. One. Button. Come on, Hakushi. Go, Hakushi. Reto nele, aí. Alright, 3, 2,